Então você quer um guia prático, passo a passo do DTF têxtil? E não vai ser aquele videozinho de como estampar o DTF têxtil. Vai lá, põe na prensa, estampa. Você não sabe de onde veio, você não sabe o que que imprimiu, como imprimiu, que tamanho que é, você não sabe nada. Você só vê o cara baixando a prensa, levantando e tirando o filme. Não é isso que eu vou fazer aqui. Então eu vou fazer o passo a passo prático do DTF têxtil, desde como comprar, onde comprar, o tamanho que você tem que fazer a arte. Vou mostrar fazendo a arte, montando a arte, para você não errar mais. Vou mostrar como é que você envia a arte, depois como é que você estampa, aí também a parte de estampa eu tenho que mostrar também, depois o produto pronto. Então vai ser um guia prático, passo a passo, naquele estilo que eu faço. Ou é completo ou é nada. Eu tenho um vídeo completo do que é o tal do DTF têxtil. Vou deixar um link aqui embaixo, tá? É um vídeo extremamente completo, de quase uma hora, falando o que que é, mas esse aqui vai ser prático, esse aqui é aquele que você tava querendo buscar pra realmente rápido. Eu já tô falando demais já, né? Então vamos lá, vamos pra prática. Pra quem não me conhece, sou Felipe Naso, sou especialista em sublimação, serigrafia e vários tipos de transfer, e eu ensino pessoas comuns a faturarem de 3 até 10 mil reais nesse mercado de produtos personalizados. Rapidamente, o DTF têxtil é aquele transfer que você estampa em qualquer tipo de tecido, de qualquer cor, desde que ele suporte pelo menos 160 graus de temperatura. 99% dos tecidos suportam isso, tá? Então a camiseta preta como essa pode ser feita. Basicamente quer trabalhar com camiseta de todas as cores possíveis que não seja de poliéster? Vai no DTF que não tem erro. Principalmente se for personalizada, tá? Se for muita quantidade, aí já é serigrafia, já é outro mercado. Vamos falar de camiseta personalizada aqui. Qual que é a maior vantagem do DTF têxtil, tá? É que com um pouquinho de conhecimento de computador e mais uma coisinha que eu vou ensinar nesse vídeo aqui, qualquer um pode começar a trabalhar com camiseta personalizada. Você tem aquela ideia de fazer sua marca própria, ou se fornecer camisetas estampadas, sei lá, de séries, de filmes, de animes, de banda, o que seja, esse vídeo vai te dar um norte muito forte de como fazer isso. Primeira coisa, o que você precisa? Um computador, beleza? E uma prensa plana como essa aqui, tá? Com essas duas coisas você já pode começar. Ah, mas e a impressora, filho? Fiquei sabendo que ela é caríssima. Realmente, se você não está afim ou não tem pelo menos 60 mil reais para investir no maquinário, esse vídeo é para você, tá? Se você não quer investir, você não tem como investir isso, é esse vídeo aqui mesmo que você precisa. Primeiro, porque naquele vídeo que eu falo do DTF de cabo a rabo, de uma hora, eu explico por que, na minha opinião, existem duas pessoas: as que estampam com o DTF e as que imprimem o DTF. Mas eu não vou explicar isso aqui. Tá, filho? Mas e aí? Eu não tenho impressora, como é que eu faço? Você compra impresso, filho. 99% do mercado faz isso. Nós te fornecemos impresso, nós temos a impressora. Nós não estampamos DTF. Então, por isso que eu falei, eu sou um tipo de impressor DTF, eu não sou o estampador. Se você é o estampador, você compra o DTF impresso comigo, 99% do mercado faz isso. Ah, mas eu não vou ter preço, porque se eu tivesse máquina, eu ia ter preço, ia ter como competir mais, porque o meu custo ia ser mais baixo. Esquece, 99% do mercado não imprime o DTF que estampa. Ah, você precisa também de um pouco de criatividade e força de vontade, tá? Primeiro, como que você vai comprar isso? Nós te fornecemos, nós somos os únicos do mundo que fornece isso, tá? Mas nós te fornecemos impresso. O que você vai fazer? Você vai entrar no nosso site. Para comprar no nosso site é muito simples. Nosso site é o www.nasozinc.com.br. Eu vou deixar o link na descrição aí. Você vai passar o mouse em cima do DTF aqui, ó. É só passar, você não vai clicar, é só passar o mouse. Vem aqui, impressão DTF sob demanda. Aqui você tem o DTF texto, DTF UV. Você vai clicar no que você quer. E aqui tem vários tamanhos, ó. Ó, 60 por 1 metro, 60 por 2 metros, por 3, por 10. 1 a 3. Eu vou explicar tudo isso quando eu mostrar na tela do computador montando o arquivo, mas você compra a quantidade que você precisar. Se não, você pode clicar aqui, ó, e entrar em contato direto com a gente no WhatsApp. E aí você consegue também comprar pelo WhatsApp tamanhos quebrados, tipo assim, ah, eu tenho um arquivo que ele é 1,20 m, 1,30 m, 1,40 m. No WhatsApp a gente consegue desenrolar isso, beleza? Então a primeira coisa que você vai fazer, vendi para uma empresa, vendi para um cliente, ou tô com uma ideia de fazer, sei lá, 20 camisetas com uma estampa. Você vai para a tela do computador e eu vou te explicar como é que você monta isso e você vai entender os tamanhos, como é que funciona, beleza? Então vamos lá para a tela do computador. Então vamos lá, você que não sabe como mandar essa arte, né? O que seria isso? Eu vou explicar tudo direitinho aqui. Vou fazer de duas formas, uma bem mais simples utilizando o programa Canva. O Canva é direto na internet, tá? Ele é online. E uma outra forma um pouquinho mais profissional utilizando o CorelDRAW. Se você utiliza Photoshop, Illustrator, qualquer um desses vai funcionar da mesma forma, tá? Então vamos lá, vamos para o Canva. O Canva é esse aqui, ó. Vou escrever aqui, ó, Canva. Esse é o site, Canva. A canva.com, beleza? Esse site ele é pago, aliás, ele tem a versão gratuita, mas
para trabalhar com o DTF, você vai precisar da versão paga, que acho que é R$24 por mês. Eu acho que é isso, tá? A versão paga é necessária para na hora de fechar o arquivo. Então aqui no Canva, o que você vai fazer? Você vai clicar em personalizado. E aqui você muda, não sei como é que vai estar aí no seu, mas no meu está em pixel. É muito difícil trabalhar em pixel, né? Então você pode trabalhar em centímetros ou em milímetro. Eu particularmente gosto muito de trabalhar em milímetros, mas vamos centímetros, que eu acho que é o que a maioria gosta de fazer. Lembra que eu falei que tem os tamanhos lá no site? A3, 1 metro por 60 por 1 metro, 60 por 2 metros. É o tamanho da folha que você vai receber. Então você vai escolher o tamanho. O tamanho que você escolher, você vai utilizar da forma que você achar melhor. Se for um A3, por exemplo, você vai clicar, ó, o documento A3 já tá, tem até pronto aqui, ó, aqui embaixo. Geralmente tem pronto no Canva, se não, você coloca aí, ó, 29,7 de largura por 42 de altura. Esse é o tamanho do A3. Acima do A3, o nosso menor possível já é 60 por 50 centímetros. Então ele tem 60 centímetros de largura por 50 centímetros. A nossa máquina, ela tem 60 centímetros de boca. Esse é o nosso mais básico, que tem o mais simples. O mais vendido é 60 por 1 metro, tá? Então, ó, 60 por 1 metro. 1 metro é 100 centímetros, tá? Então você vai escolher o tamanho que você comprar e criar design, beleza? Que você tem essa folha em branco aqui para trabalhar, tá? Como é que você vai colocar suas artes aqui? Então você vai na internet, você vai colocar, vamos supor, times de futebol.png. Que esse ponto .png, ele já vem sem fundo, é ótimo para trabalhar. Ele não vem aquele quadrado branco ridículo de fundo, ele vem sem fundo. Ó, tem um site aqui, ó, PNG Wing, por exemplo, visitar. Cliquei, ó, tem do Flamengo, tem do Bayern, tem aqui, você pode fazer pesquisa aqui em cima aqui, ó, de qual que você quer, tá? Então, aqui é só para você ver. Então, por exemplo, Bayern de Munique, vamos supor que a gente quer essa imagem, mas pode pesquisar o que você quiser, tá? Desenhos, filmes, princesas, o que seja. Ou o cliente vai te mandar o logo dele, tá? Nesse caso aqui, quando você não tem o logo, você quer pegar na internet. Mas 90% dos casos, seus clientes já vai te mandar. Ou você vai ter que criar uma arte pro cliente. Então, você clicou no arquivo que você quer, você vai embaixar, ele vai abrir isso aqui para você. Aqui, de duas uma, ou ele vai já baixar automático, já vai vir aqui para os downloads, ou você clica e ele vai pedir para você fazer uma sequência para saber se você não roubou. Então aqui, ó, MQ7C. MQ7C. Isso nesse site, tá, galera? Tem vários outros sites que você pode trabalhar com isso. E aqui ele vem para o downloads. Beleza, já fez o download. Como é que você vai abrir isso lá no Canva? Nosso design está aqui, nossa folha, né? Nossa folha A3. A3 não, é 60 por 1 metro. Você vai clicar aqui em uploads. Aqui tem tanta coisa que eu subo para cá. Fazer upload de arquivo aqui, ó, no roxinho. E aí ele vai onde? No seu downloads ali. E aí você pega uma pasta, você pega e clica. Ele vai vir para cá, ele não vem direto para a folha, ele vem sempre para cá. Todos os uploads vêm para cá, tá? Clica aqui. E aqui você vai montar e posicionar. A folha, ela é grande, né? Vamos lá. A folha aqui, eu vou até aproximar. Aqui se aproxima e diminui, tá? Aqui embaixo, aqui, ó. Então aqui tá sua folha aqui, certo? Aqui, esse logo, como é que você sabe que tamanho que ele tá? Você clica aqui na lateralzinha dele aqui, ó. Ó, tá vendo? Você vai diminuindo e aumentando, ó. Ele vai te dando o tamanho, ó. Largura 24.6 e altura 24.6. É um redondo, né? Então ele praticamente, ele tem a mesma altura e largura. Mas tem desenhos que não vão ter. Então você vai saber que tamanho que tá. Ah, o cliente quer um logo do Bayern, por exemplo, numa camiseta dele no peito, ou num copo, não sei, dependendo do DTF que você tá utilizando. Ele quer tamanho 10 por 10. Você vem aqui, ó. Ó, só se você clicar, ele já mostra o tamanho. Você clica 10 por 10, então tá, eu quero 10 por 10, pronto, já tá aqui. Ah, ele quer quanto? Quer 10 camisetas? Você dá Ctrl C, né, pra copiar, e Ctrl V, ele cola outro, ó, e aí você vai posicionando um do lado do outro, ó, tá vendo? Ah, pode pôr imagens diferentes? Pode aqui, ó, vamos pôr esse macaco aqui, ó, do Donkey Kong. Você diminui o tamanho que você quer e posiciona. Aqui, ó, do ketchup, por exemplo, fazer um negócio do ketchup, ó, pronto. Tá vendo? Então você vai pegando as artes que você quiser e vai montando da forma que você achar melhor, tá? Ó, vamos supor aqui, ó. Tem bastante coisa minha aqui que não tem nada a ver, ó. O Sonic, o Mario aqui, ó, por exemplo. Você vai diminuir aqui, ó, e vai posicionar. Uma coisa muito importante. Para você saber se a arte está com fundo ou não, você clica aqui na folha. Não clica em nenhuma arte, clica na folha aqui. Tá vendo que ele seleciona a folha? E aí você pinta de alguma cor o fundo, ó. Por exemplo, esse azul aqui, ó. Ó, olha o que a gente descobriu. O logo do Bayern, ele tá sem fundo, certo? Tá sem fundo. E o macaco aqui, por exemplo, tá com fundo. Eu preciso que você me mande sem fundo, porque se você mandar com fundo, ele vai imprimir esse branco aqui, ó.
tá? Ele não vai imprimir, ele vai imprimir o macaco e vai imprimir o fundo branco, porque a impressora ela não sabe o que é arte e o que não é. Ela vai simplesmente imprimir tudo, tudo que tá no, na arte. Então, o Barney aqui, a impressora vai imprimir só o Barney, né? Agora, esse branco ela vai imprimir, porque ela acha que faz parte da arte. Então, quando você põe o fundo aqui, da cor que você quiser, você vai saber. E como é que você tira esse fundo? Clica no macaco, editar imagem, remover fundo. E pronto, ó, tá vendo? Já removeu, ó. Ketchup, editar imagem, remover fundo. Ó, já removeu, tá vendo? Você faz isso com todas as artes que tá com fundo, ó. E por último, editar imagem, remover fundo. Algumas artes ele não é tão perfeito assim para remoção do fundo, tá? Você precisa ajustar algumas coisas, tá? Tem artes que é complicado mesmo, mas a maioria facilmente você tira aqui no Canva. Tem gente que gosta de tirar o fundo aqui no Canva e mesmo assim utilizar o CorelDRAW ou Photoshop. Essa parte de remover o fundo, ela também é o Canva pago que dá essa opção, tá? Tudo que tiver essa coroazinha do lado é uma função que é da versão paga. Mas como eu te falei, a versão paga é bem baratinha. Então você pegou essa folha aqui, você encheu ela de desenho. Você pode colocar um perto do outro, assim, ó, bem pertinho, para você ter mais espaço. Cuidado, não deixa tão perto, tá? Mas pode deixar já perto, assim, ó, para você ter mais espaço. Você pode usar da forma que você quiser. Aqui, ó, o macaco, eu vou colocar o logo do Barney, depois como eu faria, assim, ó. Deixar bem pertinho aqui, ó. Você economiza bastante espaço. Quanto mais arte você colocar, mais você vai ter de... O seu custo é mais baixo, né? Então, coloca eles bem pertinho, o mais pertinho possível. Você pode virar a imagem aqui, ó. Você pode clicar e virar a imagem assim, ó. Colocar lá mais perto ainda, ó. Utilizar o máximo de espaço. Bom, você pode fazer da forma que você achar melhor. E como é que você vai salvar isso para me mandar? Tanto o DTF Text quanto o DTF UV é da mesma forma, não muda nada. Você só vai aproveitar o tamanho que você quiser, vai verificar os tamanhos. Ó, esse macaco aqui, ele tá na largura de 14, tá? Mas, ó, entenda o seguinte, a largura de 14 que ele tá é daqui onde tá esse quadrado, tá? Então toma cuidado, porque às vezes você pega uma arte que ela tá com, mesmo que tá com fundo transparente, ela tem um fundo aqui, ó. Você pode ver que o Barney já não, ó. Vou pegar o Barney aqui, ó. O Barney, quando a gente coloca o tamanho dele, ele tá no tamanho 10 por 10 real. O próprio logo tá 10 por 10. O macaco aqui já não. O macaco, ó, ele tá dizendo que tá 15 de largura, 16 de largura, ó, 15, né? E a altura 15 também. Só que por quê? Porque ele tá vendo isso aqui, ó. Esse fundo aqui. Quer saber o tamanho dele exatamente? Vem em elementos aqui, ó. Bota um quadrado, tá vendo, ó? É bem na... Você vai pôr um quadrado, ó. Chega até o braço dele aqui, ó, tá vendo? É como se fosse uma régua. Você vai pegar, você pode pintar e dar uma cor mais fácil de ver aqui. Essa cor aqui, por exemplo. Então ele tá aqui, ó. Ah, você quer saber o tamanho que ele tá mesmo real, ó. Põe no braço dele, a outra ponta no outro braço pra gente ver o tamanho que ele tá, ó. Ele tá no tamanho, ó, real de largura 9.8. A altura tá certa, né? Porque a altura tá bem pertinho aqui, ó, o contorno dele. Então a altura tá bem próxima. 15 e pouco, né? 15.6. E aqui, ó, a largura, já que você não sabe, né, por quê? Porque ele tá considerando essa largura total aqui, ó. Então, algumas artes tá mais longe, algumas tá mais perto. Então, esse aqui você tem certeza exatamente de qual largura que ele tá. Esse aqui é só pra você ver a largura. Você põe um quadrado na frente, encosta bem aqui, ele vai te mostrar. A largura tá 9.7, beleza? Deixa eu deletar aqui. Então, você vai montar, colocar um monte de desenho do jeito que você quiser. Se for um desenho só, pô, eu vou fazer 1000 logos desse aqui do Barney. Você me manda só ele, você não precisa montar, você manda só um. Agora, quando você quer montar com um monte de logo diferente, aí não tem jeito. Aí eu preciso que você faça isso que eu tô fazendo aqui. Então, você vai montar tudo. E como é que você vai salvar isso? Primeiro, você deleta o fundo, deixa ele branco. Clica e aperta o delete mesmo, ele vai deletar o fundo. Depois, lógico, saber que tá tudo sem fundo as artes. Clica em compartilhar, beleza? Você vai descer aqui, ó. Você vai em baixar. E aqui é o segredo. Aqui nessa bolinha você não vai mexer. Você vem aqui, ó. PNG, tá vendo? Ó, PNG, fundo transparente. Tá vendo que aqui só tem tem a coroinha aqui no fundo transparente? Porque se você não clicar nisso aqui, ele vai me mandar esse fundo branco gigantesco aqui. E a impressora vai imprimir. E não é isso que você quer. Você quer somente as imagens impressas. Não quer o fundo branco. Então, ó. O fundo transparente é necessário para você mandar. Você vai clicar em baixar, ele vai carregar aqui e ele vai para sua pasta downloads, tá? E aí você me manda. Pode mandar no WhatsApp, ó, já fui para cá. Pode mandar no WhatsApp, pode mandar no e-mail, mas o WhatsApp é a melhor maneira de você mandar. Então é assim que você vai montar as artes, tanto no Canva, né? Tanto no DTF UV quanto no DTF Texto,
é a mesma coisa. Agora no CorelDRAW, como você faz para montar uma arte tanto DTF Textil quanto DTF UV? A diferença dos dois DTF, galera, é que o texto é para tecidos e o DTF UV é para objetos rígidos, tipo canecas, madeiras, vidros, porcelanas e tudo mais. O texto é aquele DTF para camiseta, blusas, calça jeans, moletons e tudo mais. Beleza? Então aqui no CorelDRAW, você vai clicar no mais. Eu, o nome, você pode pôr o nome que você quiser. Trabalho em RGB, tá aqui, ó, RGB. E tamanho da página personalizado. Eu gosto que, de trabalhar. Se você vai fazer um A3, beleza, você vai e coloca. Aqui já tem a opção de A3, ó. Quer ver? Ó, aqui, ó. A3. Você já coloca, ele já vai dar o tamanho. Agora, se você vai fazendo outro mínimo nosso, eu aconselho que você já coloque no tamanho que você quer. Então, ó, eu vou comprar 58 por 1 metro, por exemplo. Você já coloca. Aqui eu estou trabalhando em milímetros, né? Mas pode trabalhar em centímetros, ó. Mais fácil aqui, ó. 58. Porque a máquina não é 60? Eu falei, por que 50? Porque a área é útil. Existe um guia no, na frente da máquina que ele come 1 centímetro de cada lado. Não dá para imprimir 60 exatamente. É impossível. Então é 58 no máximo, beleza? De largura. 58. Aí, no caso, a altura não importa o tamanho que você comprar lá, o tamanho que você precisa. Resolução pode deixar em 300 dpi, beleza? Aqui está a sua folha, como é que você vai fazer? Vai pesquisar na internet da forma que eu mostrei no Canva, ou você vai subir aqui direto o logo que o cliente mandou, ou a foto que ele te mandou. Então, Ctrl I, ou você vem aqui em arquivo importar, ou Ctrl mais I, beleza? E aqui eu já estou numa pasta minha que tem um monte de arte já que eu baixei, tá vendo? Um monte de arte, tem Sonic, tem Dragon Ball, tem BMW, ó, tem um Heineken, vou pegar o Heineken aqui, ó, por exemplo, importar. Ele vai vir essa setinha, você coloca aqui, fechou? Aqui é aquele negócio, o tamanho dele aparece aqui do lado, ó, aqui em cima, ó, lado esquerdo em cima. Ele tá com 13,996 de largura, por a mesma de altura, porque ele é redondo. Ah, Fri, mas como é que eu vou saber se o fundo tá branco ou não? A mesma forma do Canva. Você vem aqui, ó, tem um retângulo aqui, ó, depois você não esquece de apagar, pelo amor de Deus. Faz um retângulo aqui do tamanho da folha, pinta de cinza aqui do lado direito, ó. Beleza. Clica com direito nele, ó, ordenar atrás da página. Ele já vem para trás, tá vendo? O logo da Heineken está sem fundo. Tirar o fundo no CorelDRAW, eu não vou fazer uma aula de tirar fundo no CorelDRAW, tá? Quando se tivesse um fundo branco aqui, joga no YouTube como tirar o fundo branco no CorelDRAW ou passa pro Canva e depois salva em PNG sem fundo e joga para cá, tá? Você tem algumas maneiras de fazer. Mas é muito importante que seu cliente, alguma coisa, se ele quer mandar arte, ele já mande sem fundo, beleza? E aí, da mesma forma, vai posicionar um monte aqui, o máximo que você conseguir, não cola, tá? Não deixa extremamente colado, porque depois você não consegue nem passar tesoura aqui no meio, tá? Aí você vai perder desenho. Então, o ideal, norma técnica, é pelo menos 50, meio centímetro, tá? De um pro outro. Pelo menos, tá? Essa é a norma técnica. Ah, mas eu quero aproveitar, beleza. Sua conta em risco, não cola muito, que senão você vai ter problemas. Então, pode colocar vários desenhos diferentes, ó. Vou até colocar outros desenhos aqui, ó. São Paulo, Santos. São Paulo, Santos, Palmeiras, só para a gente diversificar um pouco, beleza? Aí você posiciona aqui e tal, posicionou tudo, até embaixo tudo, aproveitou bem, clica só no fundo, tá? Não clica nas imagens, clica no fundo e deleta o fundo, beleza? E como é que você vai salvar isso? Seleciona todo o seu desenho até lá embaixo, beleza? Sem fundo, pelo amor de Deus. Vem aqui, ó, arquivo, salvar como... Beleza? E aí você vai salvar nessa extensão aqui, ó. Aqui você põe o nome que você quiser. E aqui, ó, tipo CDR CorelDRAW. E aqui, ó, versão aqui do lado direito, você vai colocar na 23. Ah, mas a minha é 24. Sim, a minha também é de 24. Só que tem algumas atualizaçõezinhas da 24 que ele muda para 24.5. E aí eu não vou conseguir receber. Então você salva aqui, ó, 23 e salva. Você salva. Depois é só você me mandar pelo WhatsApp, pelo e-mail, o que você quiser. Se você não conseguir, se você não estiver usando o CorelDRAW, usando Photoshop, Illustrator, você pode, né, pegar a sua imagem, que arquivo, você vai exportar. E aí aqui, depois de você clicar em exportar, você vai colocar o nome e os tipos de arquivos perfeitos para mim. O TIFF em primeiro lugar, TIFF, tanto se você estiver no CorelDRAW, Photoshop, Illustrator, TIFF, depois PNG, tá? Depois PDF. Qualquer um desses três para mim é perfeito. Vou escolher o TIFF aqui, ó. E aí você deixa essa opção, apenas selecionados, tá? Apenas selecionados, para ele não salvar a folha inteira. Ele vai salvar só o que você fez de arte ali. Você vai exportar. E aí ele vai te perguntar, manter a proporção. Você não mexe nisso aqui. Manter, deixa em 300 dpi e manter a proporção.
tá? Mantém. Depois você vem aqui, deixa todas as configurações iguais aqui. CorelDRAW é essas configurações, você para, pausa essa tela aqui e vê como que tá. Se for Photoshop Illustrator, pausa essa tela aqui também e tenta, alguma coisa vai estar muito parecida, só muda algum nome, alguma coisa assim. Tipo de cor vai deixar RGB, suavização de serrilhado e fundo transparente. Extremamente, o mais importante é isso aqui, ó, fundo transparente. O RGB ele garante que a cor vai estar igual do arquivo, tá? Se for um negócio totalmente branco ou totalmente preto, isso aqui não vai fazer diferença. Mas se for colorido, é bom você deixar no RGB, porque você já começou a criar no RGB lá, tá? Então RGB aqui e aqui, ó, fundo transparente, beleza? Ok. Fechou, você já, ele vai vir um arquivo para você, o arquivo TIFF é bem pesado, então às vezes não dá para você mandar para o WhatsApp, você precisa mandar para o e-mail para a gente, beleza? Então é isso que você vai fazer para montar a arte. Então você já aprendeu a montar a imagem, e aí como é que você vai receber isso? Tirando a folha A3, que é uma folha A3, é 42x29, né? Você vai receber, ele enrola assim, ó, vendo? Ó, a máquina, ela é grande, ó. Esse é o tamanho que ela imprime, não é uma impressora comum. Ela imprime assim, ó, 60 centímetros, beleza? Hoje, até hoje no Brasil, até a data desse vídeo, ainda não tem maior do que isso. Então, 60 centímetros seria o maior, beleza? Então, você vai receber isso, ele impresso. Ó. Você pega a sua imagem, você vai receber um rolo impresso. Aqui, acho que tem por volta de 2 metros impresso, tá? Então, você vai receber, lógico, embaladinho, bonitinho, né? Na sua casa, mas é isso aqui. Você não precisa recortar o desenho perfeitamente. Né, eu vou mostrar na hora da estampa que quem dá o recorte é o próprio desenho. Então não se preocupe em recortar o desenho, tá? Você vai recortar quadrado assim, só para você poder posicionar, mas cortar certinho, rente o desenho, não precisa, tá? Então aqui você vai receber assim, enrolo, tá? Na sua casa, ou enrolo, dependendo do seu desenho, a gente até corta, tá? Mas a gente não costuma cortar, porque devido à demanda a gente não tem tempo de fazer o recorte, mas a gente manda o rolo já impresso para você. Então, ó, lá no computador você não colocou lá 58 de largura. De largura é isso aqui. Na verdade ela tem 60, mas a área útil é 58. Então, 58 de largura é isso aqui. E o comprimento, ó. Não importa. A máquina imprime rolo. Tem o lado colorido, tem o lado colorido, né? Que é onde está o desenho. E o lado branco. Na hora de estampar, você vai entender. O lado branco fica virado para a camiseta. É o que dá o fundo, é o que dá as cores, né? O lado branco é o que vai fixar no tecido. E o lado colorido, obviamente, é o que você vai ver, né? Você tá vendo a imagem daqui, beleza? Agora eu vou mostrar o passo a passo estampando. Presta atenção, porque tem alguns macetes, é bem simples, tá? Qualquer um consegue fazer. Mas eu sugiro que você preste atenção justamente para você entender umas coisinhas, umas especificidades que tem trabalhar com esse tipo de trança. Mas você vê que é muito tranquilo, muito rápido fazer. Quem nunca trabalhou camiseta, basicamente, pode variar um pouquinho de prensa para prensa. Questão da temperatura da prensa não varia em nada. 160 graus, 15 segundos, tá? Você vai fazer exatamente igual. Mas o posicionamento aqui da camiseta e algumas prensas varia. Para fazer essa camiseta vai ser esse aqui, beleza? Então essa arte aqui, como eu falei, o filme vem impresso branco, né? Arte aqui e branco no fundo. Beleza? Essa parte branca você sente, você põe a mão aqui e você sente. Essa parte branca que vai se virar e vai encostar no tecido. Como eu falei, é bem tranquilo de você posicionar a arte aqui. Porque tem gente que é da sublimação e já está acostumado e põe assim, ó. Na hora que você estampar, essa peça aqui vai grudar na prensa, tá? E aí você vai ter um problemão. Então, posicionou assim, dessa forma, como ele é translúcido aqui, você vê perfeitamente a imagem. Lembre-se dos tecidos, o ideal é você ver se ele suporta a temperatura antes. Geralmente algodão não tem erro, tá? Os tecidos comuns aí não tem erro, mas tecido que você vê de especial, um pouquinho mais fino, um pouquinho mais sensível aí, põe na prensa, nem que você põe só um pedacinho, só a camiseta um pouquinho, só a manga aqui um pouquinho e faz o teste, 160 graus, 15 segundos, vê como ele se comporta, se ele não derrete, se ele não queima, porque é a única restrição para você trabalhar com DTF é se o tecido não suportar, beleza? Coisa importante quando você receber seu filme impresso ou quando você imprimir, passa a mão aqui no verso, se tiver arenoso, como se fosse uma areiazinha mesmo, como se o pó de poliamida não tivesse seco direito, tivesse aquele pó endurecido, mas não seco direito, se tá sentindo arenoso aqui quando você passa a mão, muito provavelmente você vai ter problemas na durabilidade. Ele vai estampar, tá? Mas provavelmente poucas lavagens vai soltar. Toma bastante cuidado com isso. Eu não aconselho que estampe caso você esteja sentindo aqui na mão assim, arenoso. Beleza? Temperatura, como eu falei, 160 graus, 15 segundos. Pressão, pensa assim, ó, de 0 a 10, uma pressão 6,
Tá um pouquinho, não é no meio, um pouquinho mais do que mede a pressão. É difícil, né, mensurar a pressão, né, força, né, porque cada um tem uma, mas médio para um pouquinho mais que o médio, tá? A pressão da prensa. Por quê? Porque se você estampar com temperatura demais e tempo demais, por exemplo, você pode queimar a poliamida em vez de derreter e ela não vai fixar direito. E se você tempo de menos, você não vai derreter ela direito. Ou, aliás, temperatura de menos ou tempo de menos, você não vai derreter ela direito. E quando ela fixar, né, quando ela derreter e grudar no tecido, ela não vai grudar direito. Então vamos lá. Posicionando camiseta, para quem nunca trabalhou, camiseta adulto, o desenho começa 4 dedos abaixo da gola, beleza? Se você fizer muito para baixo, fica na barriga, fica esquisito. Então, ó, 4 dedos abaixo da gola para começar o desenho. Cuidado que às vezes você deixa o filme maior, você vai colocar 4 dedos quando começar o filme, ele fica mais para baixo. Então, ó, quando começar o desenho, 4 dedos é o ideal para estampar a camiseta. Então, você posiciona a camiseta. Também, de novo, para quem nunca trabalhou camiseta, não é legal estampar a gola aqui, tá? Então, nas prensas, geralmente, o que dá para dentro dessa parte aqui da prensa é o que vai pegar a parte quente, tá? Então, ó, você vai posicionar, deixar retinho, né? Vai fazer os 4 dedos aqui, vai posicionar retinho e joga aqui para cima, ó. Não deixa pegar a gola na parte quente da prensa, tá? Porque você pode estragar a camiseta. Prensou 15 segundos. Removi 15 segundos. O que que eu vou fazer aqui? Esperar esfriar, tá? O ideal é você tirar daqui para esfriar, porque aqui vai demorar bastante, porque tem o calor da prensa e o calor da base. Depois que você prensou a base inteira, ficou quente. Então, o ideal é tirar daqui. Esfriou, certo? Vou mostrar para vocês removendo o filme. Não tem segredo. Não puxa feito um maluco, né? Puxa aqui, ó, por um canto. Ou por aqui, ou por aqui, ou por aqui, ó, não tem problema, ó, não importa o canto, não tá num. Nenhum canto é o canto certo, todos são o que você achar melhor. Ó, vem puxando, não tem erro, ó. Removeu tudo, tá? Não ficou nada, ó. Filme sem nada. Depois acabou, tá pronta? Não. Volta. Mesmo tempo, mesma temperatura, só não vai mexer no tempo, só o tempo que vai ser 5 segundos. No caso aqui, ela está programada para 15, eu vou baixar. Quando der 5 segundos, eu levanto. Não tem problema, tá? A estampa não vai derreter, não vai colar na prensa, não. Isso é necessário, essa segunda prensada é necessário para fixação. Não deixe de fazer essa segunda prensada, tá? Não deixe de jeito nenhum, beleza? Agora sim, a camiseta está pronta, ó. Agora sim, beleza? Viu aí como é fácil fazer a estampa, né? Chega a ser ridículo. Lembrando que você pode fazer não só em camiseta, você pode fazer em moletons, cueca, meia, calça, jeans, o que você imaginar, touca, boné, né? Luva, né? Tecidos. Qualquer coisa que você imaginar de tecido vai dar. Ele só precisa aguentar os 160 graus da estampa, beleza? Que tipo de cuidado o cliente tem que ter depois? A única coisa que eu falo para não fazer é passar ferro de passar por cima da estampa. Ah, mas já estampa lá com 160 graus, o que o ferro de passar vai fazer? Realmente, o ferro de passar não vai destruir de primeira, mas ele agride um pouco, ele acaba minando a durabilidade do DTF, tá? Então, não vale a pena passar ferro por cima. Agora, máquina de lavar, com calor, não tem problema nenhum, beleza? E lógico, não vai derramar nenhum produto químico em cima, né? Teve um cliente que ele derrubou a camiseta no chão, o chão tava sendo limpo com um negócio chamado limpa-pedra, né? E desbotou todo o trânsito, mas é um solvente extremamente forte. Então, nada químico também em cima da estampa, obviamente. Bom, vídeo mais prático que isso, não consegui fazer, tá? Eu acho que tem coisas importantes que precisam ser faladas, e eu acho que é um vídeo que não é. A gente não costuma fazer vídeos tão curtos, né, como esse, mas foi o mais prático possível, porque eu sei que você pesquisa, você quer um negócio mais rápido. Aquele meu vídeo de 1 hora talvez nem ajude tanto quanto esse, que é bem prático. O outro é mais pra você entender o mercado, entender todo o processo. Vale a pena assistir o outro também, para depois, quando você montar o seu negócio em cima disso, você ter todas as respostas para as perguntas do seu cliente. Aí vale muito a pena. Mas esse aqui é prático, para você saber se é para você ou não esse processo. Se eu te ajudei de alguma forma, deixa o like aqui embaixo, me ajuda demais. Se inscreve nesse canal aqui, porque é vídeo nesse nível que você vai ter. Se você olhar nossos vídeos anteriores, muita gente monta o negócio, estrutura e começa a ganhar muito dinheiro só assistindo nossos vídeos do YouTube. Você não tem noção de como essa inscrição faz total diferença. Qualquer dúvida que você tiver, manda aqui no YouTube. Não manda lá no Instagram, porque nem sempre sou eu que respondo no Instagram. No YouTube é certeza que sou eu. Ninguém bota a mão nos comentários do YouTube. Sempre
sou eu, beleza? Então qualquer dúvida que você tiver sobre o DTF texto, DTF UV, que é outro tipo de DTF, que eu vou soltar um vídeo como esse também, você pode mandar aqui. Também dúvidas sobre sublimação, serigrafia, pode mandar em qualquer um dos vídeos, porque aparece para mim no mesmo lugar e eu vou respondendo conforme vai chegando. Se você quer algum vídeo específico dessa área de estampa no geral, manda nos comentários também, porque muito dos vídeos que eu soltei tem muito a ver com os comentários, né? Muita gente que, muita coisa que eu nem sabia que você tinha de dúvida, eu acabei fazendo vídeo porque mandaram no comentário. Vou deixar aqui embaixo o link para compra do DTF caso você precise. O WhatsApp também, vou escrever, acho que provavelmente vai estar aí na tela também. Mas o link ali embaixo para caso você queira comprar diretamente no nosso site. Beleza? É isso aí. Valeu.